Ó, eu vou tentar ser sucinto aqui, mas é difícil porque falar sobre desenho é uma área de conhecimento muito ampla, né? E ampla e pouco difundida, pouco discutida, né? Então, por essa, por esses poucos fóruns de discussão sobre o assunto específico, desenho, isso dificulta concepções, né? Dificulta a difusão de certas abordagens do desenho. E essa carência é tão iminente que tanto que vocês estão aqui fazendo a entrevista com um professor específico, né? Por quê? Porque nossa escola tem vivido o inferno de várias concepções dentro, né, de um currículo sem dar a mínima para vocês, alunos, de uma certa coerência entre essas concepções. Então nós temos desenho 1, 2, 3, 4, são obrigatórios. E todos eles, por exemplo, são fundados na observação, ou seja, na visão, na observação ocular, naquilo que Duchamp já denunciava séculos atrás, que as artes plásticas teriam que se libertar da coisa do paradigma, da visão retiniana, da imagem retiniana, ou seja, dessa imagem que é formada pelo olho. Porque as artes plásticas, principalmente a arte contemporânea, está muito além de uma única forma de ver o mundo, né? A arte contemporânea vive do hibridismo de formas diferentes de ver o mundo, de técnicas diferentes de falar desse mundo. E, no entanto, o nosso currículo de artes, que tem uma espinha dorsal nas disciplinas de história da arte e de desenho, ainda segue um critério muito linear, muito antigo, muito tradicional, no sentido de que é como se eu dissesse que existe uma única forma ideal de se desenhar. E a minha concepção de desenho é justamente ao contrário, porque desenho é, de todas as disciplinas, não digo nem só de arte, mas de todas as áreas de conhecimento humano, aquela onde um homem mais é mais própria, mais humana de todas as áreas de conhecimento. Então, se você, por exemplo, pegar a fotografia, para ela ser construída, ela é impermeada por uma máquina, né? Se você pegar a pintura, tem que ter um pincel, tem a tela, tem a tinta. E o desenho, de todas as áreas, é o que menos tem instrumento, entre aspas, entre a mão do homem que está fazendo e o objeto em si, entre o autor e a obra, né? Essa proximidade, essa coisa do desenho sair da mão, que dá a qualidade a ele de ser, de todas as áreas de conhecimento, o mais humano. Então, voltando a esse princípio do currículo, como todos os desenhos de observação, parte do princípio de que o desenho ideal é esse desenho cópia, que eu, né, o desenho ideal para um artista, o currículo dita isso para a gente. Diz que a gente tem que ficar quase 2 anos do nosso curso desenhando a partir da observação de uma cadeira, a partir da observação de um objeto, a partir da observação da figura humana, a partir da observação da natureza. E a arte contemporânea, não, a gente não dá conta das questões da arte contemporânea vendo o desenho por esse lado apenas da observação. Porque isso garante uma forma de ver o mundo que não é suficiente para o mundo contemporâneo. E aí, as outras formas de ver o mundo e as outras formas de desenhar não são tidas como menores, né? Ou seja, a abstração é menor do que a representação figurativa? Não pode, não tem cabimento mais na atualidade. Poderia ser um discurso muito válido para a Idade Média, mas na Idade Média a arte tinha uma função que não é a mesma de hoje. A arte contemporânea, a gente nem sabe para que ela existe ainda, né? Nós estamos dentro dela, nós vivemos esse parâmetro. Então a gente não pode ficar, reger a ideia de desenho em cima de preceitos que simplesmente já existe há mais de um século, há séculos, né? E a gente, no entanto, não atualizou esses paradigmas. Então, o desenho, para mim, particularmente, está muito além do que é a disciplina específica técnica de se dominar um grafite, de se dominar uma aquarela, uma tinta, um material específico. O desenho é inerente ao homem. O desenho, todo homem sabe desenhar. Por quê? A gente imagina tudo. Uma imaginação, se você já imagina algo, você já está dizendo que você está criando uma imagem. Só que essa imagem está dentro da tua cabeça. O que é tirar essa imagem da cabeça e torná-la presencial para as outras pessoas? Então, voltando ao Duchamp,
Eu posso ser um exímio desenhista, inclusive dessa técnica de observação. Desenhar aquela cadeira perfeitamente, desenhar a figura humana perfeitamente, mas se todos os meus desenhos não são colocados à exposição, isso não é obra de arte. A obra de arte, como diz Duchamp, só se complementa com a apresentação em público. Então eu tenho que ter o feedback, ou seja, o retorno daquilo que eu desenhei, eu tenho que apresentar ao público para nesse retorno ela se concluir enquanto obra de arte. Se eu desenho muito bem e todos os meus desenhos são enfiados dentro da gaveta, isso aí não presta, não é arte, porque a arte só se complementa com essa existência no social, né? Então, e para que isso aconteça, o desenho tem que ser levado a cabo, ele tem que ser apresentado. E quando a gente vê uma galeria apresentar, por exemplo, desenhos de um artista tal, nunca é levado para a galeria desenho enquanto obra de arte. O desenho sempre foi tido como um instrumento de projetos para as outras áreas de conhecimento. Nosso currículo muito prega isso. Se todos os desenhos são encarados como desenho de observação, é porque a escola entende que o desenho ele é ferramenta para as outras disciplinas e não serve para ser arte. Quando que nós já vimos aí uma exposição dos desenhos de Picasso? Quando que a gente já viu uma exposição de um dos grandes gênios, de desenho dos grandes gênios? É muito raro. Então, esse preconceito sobre desenho faz com que a gente entenda menos o que é de fato desenhar. Porque o desenho está muito além dessa coisa material. Então, como eu falei, o pensamento é desenho, porque mesmo que eu pegue esse texto aqui, para eu entender o conteúdo desse texto, eu tenho que desenhar as imagens referentes a esse texto na minha cabeça para eu saber o conteúdo dele. Porque uma palavra, C-O-P-O, que significa copo, não tem relação nenhuma com a imagem do copo. Então, um copo, C-O-P-O, pode... Para mim é um copo, mas para um índio é um outro copo. Para um negro é um outro copo. Então, depende da cultura, a leitura. Então, o desenho, a arte depende dessa leitura. Porque a leitura do objeto poético é diferente para cada um.